Viu, meu povo? Hoje é dia. Não sei se vocês estão vendo. Não sei se eles estão vendo nós, mas. Hoje é dia 20. A gente veio aqui pra ver a estreia da Barbie. A pedidos. De mim. Qual que é a tua expectativa? Ah, não sei. Muita gente falou que é ótimo, muita gente criticou. Então, eu realmente não sei o que esperar. Parece um filme de terror, assim. Barbie Girl. Parece um... Ai, meu Deus. Fica tipo, faz uma cara de terror. Eu vou ter que ir lá comprar mais uma... Ai, ai. Bom, a gente espera que seja um ótimo filme. E é isso. Tchau. Mas eu acho dela também. Barbie Girl. Sério? Quem fala o que você acha do filme? Eu achei totalmente, porque todo mundo criticou e tal, eu gostei, sei lá. Achei super legal. Achei maneiro também, a minha jaqueta. Olha, eu não tô de rosa, né, mas tudo bem. Tá perfeita, sim. Eu sou a Barbie moderna. Tá perfeita, dá um giro. Eu sou a Barbie moderna. Mano, deve estar uns 10 graus e nós tá comendo sorvete. É pedir pra pegar um vestido. Ou melhorar, né? A avó dizia que sorvete faz bem pra garganta. Eu duvido! Hiya, Bobby! Hi, Ken! You wanna go for a ride? Sure, Ken! Jump in! Hoje é exatamente dia 22 de julho, 6 da tarde. Vamos tocar aqui ao longo. Tô aqui no Red Dogs. Eu tenho Forget. Tô aqui com um bonde pesadão. Daquela primeira vez já. Nem sei se dá pra ver, mas eu espero que dê. E daqui a pouco o Vini vai cantar. A Rívia também vai se apresentar. Tem participação do Vitinho. Vai ser maneiro, eu não vou tocar, né? Óbvio. Vim só de prestígio hoje. Não toquei ontem, também não gravei nada ontem, fiquei de boas. E acho que é isso por enquanto. Vini Lake, o maior cretino dos cretinos. O maior de todos os tempos, meu mano. Vini Lake, o maior cretino de todos os tempos. O maior de todos, irmão. O maior de todos. Vini Lake, o maior cretino. É. Vini Lake é o maior cretino? É a reencarnação do Jimi Hendrix. Só perde pro Djavan, mais ninguém. Mais ninguém. Me quer de volta. Yeah. E aí, o que você...
isso depois de um ano fazendo essa merda, tá ligado? I wanna be your light. Be your sun. Be your sun. Be your night. Vem, Jesus, vem. Hey. Deixa tua boca, esquecer um pouco da ambição. Amar antes do mundo acaba sendo desilusão. Deixa o ego pra amanhã. Enche os olhos, tudo bem. No fim, ninguém tem a mente sã. E esse cara faz isso muito bem. Então aproveita o rei dos passinhos aqui pra dançar junto com a gente. Vem. Que fico e que só vou aprontar. É que eu sambo direitinho, se bem miudinho, se não sabe acompanhar. Vou arrancar sua saia e pôr no meu cabide só pra pendurar. Quero ver se você tem atitude, se vai me encarar. Se eu fugir dos lugares, dos bares, esquinas, e ninguém me encontrar. De madrugada e você for acabar. É que eu sambo direitinho, se bem no meu dia, cê não sabe acompanhar. Misteriosa, ela vem de um jeito diferente. Ela mal conhece o bonde, mas já quer ficar com a gente. É quente ou não é, Jesus? É quente. Ei, hot niggas, hot girls. E daquela risa, desse jeito você acaba com a minha. O bando desce, desliza, vem de você beijar. É o Coach Fernandão, caralho, tá maluco? Pega essa! Coach Fernandão, daquele pique! Gente, despedida do Cria. É nóis, tamo junto, mano. O que, que você tem a dizer de Brusque todo esse ano? Eu só agradeço. Brusque faz parte do Cria, querendo ou não. Tamo com essa. É Brusque é um porra! Brusque, mano, Brusque vai ficar marcado. Eu também logo vou embora. Pai, Brusque vai ficar marcado pra sempre, né, Vitinho? Vai. Vai ser uma memória. É isso. Eita porra! Sem copo, né? Mas pra gente aparecer num dia que ela não tá trabalhando. Academia das Maravilhas. Agora eu tô aqui trabalhando no meio. Na Academia das Maravilhas. Pode pra mais que agora é bate e volta. O time chega, mano, já vou causar essa derrota. Pra teu comigo de novo de frente. Cê sabe, é nesse repente. Vai voltar pra casa, mano, com o olho aqui. Olha, tem no podcast, tá falando. Agora, mano, vocês não conseguem nem contar. Ele tinha até mais quatro versos. Só que na minha frente começou a tremer e gaguejar. Então pode pá, que eu vim pra te dar uma surra e mostrar o como sua ideia é burra. Cê sabe, né, meu mano, que mais que tá rimando. E quando ele tá rimando, a minha rima te esburra. Ah, mas que cê tá de brincadeira. Eu montei só quatro versos e te joguei na trincheira, né, meu mano, eu preciso aqui pra te matar. Se o assunto é atacar, você não vai me ganhar. Nem com oito versos você vai conseguir me jogar na tristeira. Com quatro você vai conseguir. Me diz aí como que cê pode passar. Se não consegue no verso, mano, tem que arrimar. Com quatro eu consigo e eu te mostro. Te boto pra cavar sua cova, mano, cê tá ligado que eu posso. Aí mas que esse é o assunto. Vai cavar sua, eu cobro a cova e vai morrer tudo junto. Vai cavar sua cova, mano, você tá travando. Na minha frente, mano, tá tremendo e gaguejando. Me diz agora o que que tá acontecendo. Eu cavo a minha cova e te enterro lá primeiro.
Cê pode pra que eu falo, que o mano tá ligado, manda aqui no arregaço. Até tirou o óculos, ele tá bravo. Mano, eu tremi porque cê é muito feio, tá ligado? Cê tremeu porque eu sou feio, mano. Agora eu vou te dar até um conselho. Se olha no espelho, você falou que eu sou feio, pode pá. Você é mais feio que sem talento e um rapa a rimar. Barulho pra batalha, rapaziada. Vinte, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. No canto. Levanta a mão e mantém pro meu mano Oriage. É isso. Pelas mãos deu o Scar, certo? Jurados em 3, 2, 1. Scar, campeão! Pode ficar à vontade ali. Yo, my family. Em cima, pode abrir ali que você já vai ver o prato ali, meu mano. Não é na outra, é isso. Salve minha família. Estamos aqui assistindo Copa do Brasil, São Paulo e Corinthians. 0-0 primeiro tempo. Minha filha Dizzy. Vamos dar um salve aqui na molecada. Salve, salve! Salve, meu Deus! Cara. Fernandão hoje na contenção do hot dog. Ó, o Vitinho já tá como? Com a boca na salsicha já. Cê é louco, o Fernandão veio como? Mostrando todo o seu dote culinário. Chega, que receita que é essa vendado, aí, meu mano? Vendado. Com quem que você aprendeu essa receita aí? Muita molecarinha e vivência, mano. Aí, ó. E ó, colocamos nosso novato no... O hot dog nunca falha. O Vitinho fez uma caipira. Colocamos nosso novato no bar e saiu aquele... Entendeu? Aquele DJ Blade especial aqui. Ó, pior que ficou gostoso, mano. Não por nada, o bagulho ficou da hora mesmo. E ainda, por cima de tudo, despedida do Crias, né? Aquela saideira. Essa, hoje é a verdadeira Salão saideira, Bruscão. Né, mano? Valeu, Brusque. Ó, a cretina aqui roubando comida dos outros. Calica, ai caralho. E aí, meu povo? Deixa eu arrumar melhor esse negócio aqui pra gente trocar uma ideia. Bom, hoje, dia 26. 26, deixa eu ver. Deixa eu confirmar primeiro. Vê se é isso aí mesmo. Dia 27, caraca, dia 26 era ontem. Hoje é dia 27. Dia 27 de julho. São 5h30 da tarde. Bom, tenho muitas coisas a dizer, mas vou tentar resumir pra gente se organizar, né? Enfim, essas últimas semanas, igual vocês puderam ver ali, eu tive o Balbúrdia cancelado, eu tinha mais umas datas com eles também, aí tipo, acabou moiando. Tive mais uma outra data ali aleatória também cancelada, que eu tava fazendo. Não tá mais rolando Laranjeiras, que eu também tocava todo final de mês. Então essa metade desse mês de julho pra mim foi zoada, assim, ó. Tipo, tive que recorrer a outros meios. Tive que fazer dinheiro de outras formas, tá ligado? Tipo, daquele jeitão, sobrevivente eterno. E suave também. Arrumei um trampo aqui do lado de casa, literalmente aqui do lado de casa, pra levantar uma grana. Então eu tô indo lá de dia trampar, tipo, faço... Nossa, um trampinho suave, assim, bem maneiro. Nada que eu já não tenha... trampado na minha vida, e nada novo também, né? Sempre trampei, sempre tive atrás do dinheiro, gosto muito do dinheiro, e então tô sempre atrás dele, na busca eterna. E mano, suavidade assim, as coisas estão se ajeitando, apesar de ter esse mês de julho ter sido meio cretino assim, mano, as coisas estão se ajeitando, o mês de agosto já vai ser mais crocante, tô fechando umas datas massa, tô fechando uns projetos massa. Tô usando essa fase, assim, meio estranha da minha carreira pra acertar o que eu tenho errado, né? O que eu tenho errado não, o que eu errei, sei lá, ou tipo, o que eu deixei de fazer, o que eu podia ter feito. Tô visando outras formas do barato e, mano, tá da hora, assim. Tá muito da hora. Tô pelo menos, tipo assim, tô focado. Eu sei que apesar do bagulho tá louco, apesar de eu tá passando um perrengue, assim, questão financeira, eu sei que uma hora a coisa vai brilhar e vai ser recompensador.
Outra coisa, volto a frisar que Brusque é só mais esse ano mesmo, tá ligado? Começo do ano que vem partiu Floripa, não tem outro caminho, não tem outra ideia. Óbvio, as coisas podem mudar, mas dificilmente ficarei em Brusque, mesmo se mudar não vai ser aqui, por aqui onde a gente tá. Então, mano, é isso, continuem comigo, continuem acompanhando esse rolê, essa minha vida maluca, essa doideira que é o Blake vivendo. E, bom, acho que as coisas principais que eu precisava falar é isso. Hoje é quinta-feira, então eu toco ali no coquetel de lançamento da marca do Baumgartner, do molequinho que tá sempre aí com nós. Muito massa pelo convite, tô feliz, vou tocar lá no lançamento da marca dele. Desejo muito sucesso pra marca dele também, espero que seja foda. Espero que futuramente a gente esteja vendo esse vídeo assim, pensando, caralho, o bagulho deu certo. E é isso, família. Mês de agosto vai ser quente, vai ser melhor do que de julho, com certeza. E é nóis, continue aí comigo, demorou? Yo, salve meu povo. Blade na voz de novo. Mano, família, conforme eu falei pra vocês, quer vir tocar aqui no coquetel? Já tô aqui, já tô com as paradas montadas, o negócio já tá acontecendo. É cedinho ainda, começou agora. Já tá tudo ok aqui. Já tem uma rapa aí. Esse pico aqui é irado, mano. Ali em cima tem um espaço muito foda. Mas ele só não é bem aproveitado ainda, em quesito eventos, óbvio, né? Até porque não deve ser esse o conceito. Mas muito maneirinho, mano. Pro lançamento de uma marca assim, achei style. E, porra, ainda ganhei uns mimos aqui, ó. Não dá pra ver. Deixa eu mostrar com a... Assim, ó. Pumba! Toma. Me contratem pra tocar e me deem comida, por favor. Obrigado.